Atenção ao apito do comandante! Rápido! Rápido! Cuidado! Cuidado, bondoso contramestre! O comandante! Urobizéquio! Se cai lá embaixo! O comandante, contramestre, onde não está? Não estás ouvindo? Assim atrapalhais nosso trabalho! Permanecei nos camarotes! Estás me ajudando a tempestade! Ei, amigo! Tem de paciência! O mar não tem paciência! Lembra-te de quem levas a bordo! Ninguém a quem eu ame mais do que a mim próprio! Silêncio! Não nos importune! Saia do caminho, já disse! Vos ataque a goela, cão gritador, blasfemo e sem caridade! Trabalha então! Vai te enforcar, vira-lata! Vai te enforcar, gritador insolente! Temos menos medo de morrer afogados do que tu! Usa tuas velas para dentro! Mãe querida, as águas selvagens levantastes. Acalmai-os. A visão dos que sofriam, do mesmo jeito me fez sofrer. Um navio tão bravo, que sem dúvida conduzia pessoas excelentes, reduzido a pedaços. Pobres almas, morreram. Acalma-te. Fiques tranquila. E diz ao teu coração que não houve nenhum dano. Oh, que dia. Nenhum. Tudo o que fiz foi por ti. Foi por ti, minha filha. Por tua causa. Filha idolatrada que não sabes quem és. Nem tens notícia de onde eu teria vindo. Nem que eu possa ser mais que próspera. Mais que a dona desta gruta. E também tua mãe. Desejos nunca tive de obter outras informações. É tempo de saberes alguma coisa a mais. Então, fica aí, minha arte. Enxugue as lágrimas, fica alegre. O espetáculo terrível do naufrágio que em ti fez despertar a força da compaixão, por mim foi de tal modo dirigido com tanta segurança que de toda essa gente cujos gritos ouviste que à tua vista naufragou, nenhuma alma, nenhuma, nem um fio de cabelo sofreu nenhum prejuízo. Senta-te aqui, precisa saber tudo. Tens alguma lembrança de quando ainda não vivíamos nessa cela pobre? Acredito que não, pois naquele tempo tinhas apenas 3 anos. De certo, senhora, lembro-me. Mas como? Outra casa, outras pessoas? Me digas o que possas ainda ter conservado na memória. Tudo muito distante. É mais como um sonho para mim. Que eu me lembre, 4 ou 5 mulheres cuidavam de mim.
Exatamente. Até mais, Miranda. Há 12 anos, minha Miranda. Sim, há 12 anos. Era tua mãe, duquesa de Milão, e uma poderosa princesa. Então não sois minha mãe? Eu sou, sim. Que há muito tempo foi esposa daquele que governava Milão, de forma liberal, muito permissivo para comigo. Deixou-me passar longas horas buscando verdades escondidas, poderes contidos em elementos que podiam ferir ou curar. Nada me interrompia além de seu choro. Uma criança, uma princesa que acabara de nascer. Oh, céus! Por que traição perdemos isso e viemos para cá? Com a morte de meu pai, toda a autoridade foi conferida a mim, assim como ele quisera. Isso provocou a ambição de meu irmão, o seu tio, chamado Antônio. Preste atenção, menina. Sou todo ouvidos. Não percas nada. Como pode um irmão ser tão cruel? Aquele que eu encarreguei de executar ordens específicas referentes ao governo da Bela Milão, ao invés de cumpri-las, a subverteu. Estás prestando atenção? Mãe, eu presto atenção em ti. Deturpando todos os meus estudos, seu pincel assassino e malicioso pintar assim um retrato de maldade. Acusou sua irmã de praticar magia negra. Um demônio, nem mulher, nem bruxa. E ele sabia que muitas como eu tinham sido queimadas por menos. Com todas essas acusações, o conselho se virou contra mim. Estás me ouvindo? Vossa narração curaria os surdos. Por dar inteiro crédito às suas próprias mentiras, chegou ele a acreditar que era de fato o Duque. Aliou-se com o rei de Nápoles, prometendo pagar-lhe um tributo anual e prestar-lhe homenagem, sujeitando sua coroa dele e assim deixando-a na mais vil sujeição. Oh, céus. Agora, as condições. Sendo esse rei de Nápoles meu inimigo, aceitou a proposta de meu irmão e comprometeu-se prontamente a expulsar a mim e aos meus para fora do meu ducado, entregando Milão com todas as suas honras a meu irmão. Assim, em certa noite, Antônio abriu as portas da cidade e, em plena escuridão, seus comparsas me tiraram dali rapidamente. Contigo, tão pobrezinha em prantos. Bom, mas então por que não nos tiraram logo a vida? Querida, não ousariam. Tanto o povo me estimava. Puseram-nos num barco e a algumas léguas da costa nos levaram onde havia uma carcaça apodrecida de navio. Sem mastros, sem cordoalha, velas, sem nada. Os próprios ratos o haviam abandonado. Nos lançaram no mar para que chorássemos às ondas gemedoras e suspiros enviássemos aos ventos que, piedosos, devolvendo os suspiros, nos faziam sofrer. Oh, Deus, quanto incômodo vos causei. Oh, um querubim tu foste, que a vida me salvou. Tu sorrias enquanto eu borrifava o mar com lágrimas salgadas. Isso me deu a irresistível força para aguentar o futuro incerto que me reservava. E como chegamos à costa? Pela providência divina. Tínhamos alguns alimentos e um pouco de água da nobreza napolitana. E Gonzalo, por piedade tão somente, nos concedera ricas vestes, linho, panos e muitas outras coisas. Por pura gentileza, sabendo do meu apego aos livros, trouxe-me de minha biblioteca volumes que eu prezava mais do que meu ducado. Se algum dia pudesse eu ver esse homem. Agora dizei-me, a mim, que ainda tenho inquieto o espírito, por que essa tempestade levantastes? Por brincadeira do acaso apenas. A sorte que hoje chamo de minha amiga trouxe os meus inimigos a esta praia. E agora basta de perguntas. Pareces estar sonolenta. Sendo preciso ceder a esse torpor, não podes escolher, tenho certeza. Venha cá, servidor, venha.
Estou pronta agora. Venha, meu Ariel, venha! Oh, salve, grande mestra! Salve, senhora! Salve! Vim para em tudo obedecer-te. Seja para voar, nadar, mergulhar no fogo, montar nas nuvens densas. Tua vontade forte domina a Ariel! E todo o seu poder. Diga, espírito, executaste direito a tempestade como te ordenei? Ponto por ponto, eu assaltei o barco. Ora na proa, ora nos flancos, na coberta, em todos os camarotes causei medo. Dividido por vezes, incendiava em diversos lugares. Tanto o fogo e o embate do sulfúrico estrondo pareciam assustar o poderoso Netuno e amedrontar suas bravas ondas. Sim, até o tridente formidável lhe tremia nas mãos. Meu bravo espírito. Quem terá sido tão constante e firme que a razão não perdesse em tal revolta? Não houve alma que a febre da loucura não tomasse e não mostrasse sinais de desespero. O herdeiro da coroa, Ferdinando, com os cabelos todos em pé, foi o primeiro do grupo a gritar: o inferno ficou vazio! Os demônios estão soltos! Muito bem, meu espírito. Isso foi perto da praia, não? Bem perto, minha mestra. Mas, Ariel, estão mesmo todos salvos? Não se perdeu nenhum fio de cabelo. Nas vestes com que se salvaram, nenhuma mancha sequer. Estão mais novas do que antes. E, de acordo com o que recomendaste, dispersei-os em bandos por toda a ilha. O príncipe herdeiro fez com que chegasse à terra sozinho. Deixei-o a refrescar o ar com suspiros, sentado a um canto estranho da ilha, com os braços tristemente cruzados. E o navio real, com seus marinheiros, onde foi parar? O navio do rei está no porto. Bem escondido, ali se acha. Os marinheiros estão dentro da escotilha, com meus encantamentos e a fadiga, deixei-os a dormir. Ariel, cumpriste exatamente tua missão. Mas terá mais a fazer. Que tempo é agora? Passa do meio-dia. Duas ampulhetas. Precisa ser bem aproveitado o tempo de agora até 6 horas. Mais tarefas? Já que me darás novos trabalhos, permite que te lembre uma promessa que ainda não cumpriste. Oh, não. Zangado. O que desejas? Minha liberdade! Antes do tempo certo, nunca! Senhora, lembra-te que te prestei serviços importantes e que prometestes abater-me em 1 ano inteiro. Pareces esquecido do tormento de que te libertei. Não. Parece? Não esqueci, senhora. Tu mentes, coisa maligna. Não te lembras da terrível bruxa Sycorax? Já te esqueceste dela? Não, senhora. Parece que sim. Onde ela nasceu? Responde. Na Argélia, minha senhora. Oh, exatamente. Preciso todos os meses repetir quem foste. Essa bruxa maldita Sycorax, por crimes e terríveis feitiçarias que os mortais ouvidos não podem suportar, se viu banida da Argélia, não é verdade? Sim, senhora. Grávida, essa megera de olhos azuis foi trazida para cá e abandonada pelos marinheiros. Tu, meu escravo, como te nomeias, eras então seu criado. Mas por seres um espírito muito delicado para suas ordens, por demais repugnantes, não te submetias ao que ela ordenava. Então ela o confinou em uma fenda de pinheiro, onde ficou aprisionado por longos e dolorosos 12 anos, no qual tempo veio a morrer a amaldiçoada bruxa. Ninguém melhor que tu sabe os tormentos em que te achei. Teus gemidos faziam lobos uivarem e calavam fundo no coração dos ursos indomáveis. Foi minha magia, quando eu surgi na floresta, que abriu o pinheiro e o libertou. Agradeço-te, mestra. Se reclamares de novo, fendo um carvalho e te coloco dentro de seu nodoso corpo até que tenha sofrido durante 12 invernos. Perdão, mestra. Hei de fazer de bom grado o que me ordenares, realizando minha obrigação de espírito. Faze assim.
Porque dentro de 2 dias te darei a liberdade. Eis minha nobre mestra. O que é preciso fazer? Diz. Que mandas? Vai. Adquire logo a forma de uma ninfa. Visível somente a mim e a ti, a ninguém mais. Fique invisível a qualquer outro olho. Vamos, depressa, com diligência! Acorda, coração. Acorda. Já dormiste bastante. Acorda. O extraordinário de vossa história me deixou com sono. Sacode-o, venha. Vamos ver Caliban, meu escravo. Que só tem palavras duras para minhas perguntas. É um velhaco, minha senhora, cuja aparência me repugna. Contudo, não podemos dispensá-lo. Ele acende-nos o fogo, traz-nos lenha e nos presta serviços variados de muita utilidade. Olá! Escravo! Caliban! Bloco de terra, responde! Há muito além em casa! Vem! Já disse! Está na hora do meu jantar. Vou dar-te outro serviço! Vem logo, tartaruga, vem! Ah, escravo venenoso pelo próprio diabo gerado em tua mãe maldita! Vem para fora! Que o orvalho tão nocivo como o que minha mãe tinha por hábito colher nos charcos pútridos com uma asa negra de corvo, caia sobre vós. Em vós sopre o vento sudoeste e vos deixe cobertas de feridas. Por isso, há de esta noite sofrer cãibras contínuas e sentir pontadas que te hão de perturbar o fôlego. Os duendes hão de exercitar-se sobre ti e tão densamente serás picado, sendo mais dolorosa cada uma dessas ferroadas do que a das próprias abelhas. Esta ilha é minha! Herdeia de Sicorex, minha mãe! Roubastes de mim! Adulavas-me quando chegastes aqui. Fazias-me carícias e davas-me água com frutas. Ensinastes-me o nome da luz grande e da pequena que de dia e de noite sempre queimam. Ah, naquele tempo tinha-te amizade. Mostrei-te todas as qualidades da ilha. As fontes de águas frescas e também as salgadas. A terra estéril e a terra fértil. Maldito seja eu por ter feito isso. Que todos os encantos de Sicorex recaiam sobre vós, besouros, sapos, morcegos. Porque eu, o único vassalo que tendes, no passado era meu próprio soberano. Mas agora prendestes-me nesta dura rocha e proíbes-me de andar por toda a ilha. Escravo mentiroso, só pancada pode te comover, nunca o bom trato. Tratei-te como gente, alojando-te em minha própria cela, até o momento em que tentastes violar a honra de minha filha. Quisera tê-lo feito, mas impedistes-me e do contrário teria povoado toda esta ilha de Calibans. Escravo abominável, não tens a menor lasca de bondade. Tive piedade de ti. Não poupei trabalho para ensinar-te a falar. Me ensinastes vossa linguagem. Minha vantagem nisso é ter ficado sabendo como amaldiçoar que a peste vermelha vos carregue por terdes me ensinado. Filho de feiticeira. Vá buscar lenha. Pouco se dá, demônio. Caso negligencies ou faças de mau grado o que estou mandando, ficarás com os ossos cheios de dores que te obrigarão a rugir de tal modo que até as feras hão de tremer a tua gritaria. Não, por favor. Devo obedecer. Sua arte é de tal modo poderosa. Vai logo, escravo. Ah. Ah. Ah.
Dirigida certamente a algum deus desta bela ilha. Acompanhei até aqui. Melhor dizendo, fui arrastado. Mas já parou. Não, começou novamente. Faz-me lembrar a canção de um pai já morto. Não é mortal esta cantiga. Nem terreno são esses sons. Agora os uso em cima. Afasta as franjas que te cobrem os olhos e dize o que vês ali. O que é? Espírito? Não, criança. Ele come, dorme e bebe como nós duas, sabias? Esse galante rapaz é um dos náufragos, vês? Diria certamente que é algo divino. Jamais natural. Jamais vi coisa tão nobre. Tudo marcha conforme na alma desejo. Ah, belo espírito, só por isso te darei a liberdade nesses dois dias. Certamente é Deus a quem era dedicada aquela música. Dai-me saber se tendes nesta ilha a sede e se podeis instruir-me sobre o modo de comportar-me aqui. Minha primeira pergunta será, ó maravilha, sois humana? Ou não? Maravilha, não. Mulher, dê certo. Meu idioma. Céus. Sou o mais alto dos que esta língua falam. Se de novo estivesse no país em que é falada. Como assim? O que diria o rei de Nápoles se te ouvisse falar? Algo modesto, tal como agora estou. E admirado por ouvir-te falar de Nápoles. Ele ouve-me e por isso mesmo eu choro. Eu mesmo sou Nápoles, que com estes olhos, desde então em pranto, eu vi o rei e meu pai naufragar. Deus, quanta dor. Sim, naufragou com seus nobres. Logo à primeira vista, trocou olhares com ela. Ah, meu delicado Ariel, só por isto vou libertar-te. Uma palavra, meu senhor. Receio que dizendo isso vos prejudiqueis. Uma palavra. Por que minha mãe se expressa tão pouco delicada?
Esse é o segundo homem que jamais vi sendo o primeiro que me fez suspirar. Ambos estão rendidos. É preciso deixar um pouco mais difícil essa conquista para que a vitória fácil demais não desmereça o preço. Mais uma palavra. Intimo-te a escutar-me. Usurpas um nome que não te pertence. E como espião chegaste então a esta ilha para tomares de mim sua soberana? Não, por minha honra. Nada de mal pode abrigar tal templo. Acompanha-me, não me fales dele, é um traidor. Vamos, vou prender-te com fortes laços, o pescoço e as pernas. A água do mar terás como bebida, vamos. Não, vou opor-me a este tratamento até que meu inimigo me domine. Oh, minha mãe, não o provoqueis com tanta rispidez. Ele é educado e não teme nada. Como tenho de obedecer a ele? Guarda essa espada, traidor. Deixa logo de ameaçar-me, que eu poderia, com o meu bastão, fazer essa arma cair. Compaixão, mãe. Solte minhas vestes, menina. Mãe, tenha piedade. Confie em mim. Mais uma palavra e repreender-te-ei, se não chegar a odiar-te. Pensas que no mundo não há ninguém assim, porque só viste a Caliban e a este. Criança tola, comparado a muitos, este é outro Caliban, pois são anjos os homens perto dele. Muito modestos são os meus sentimentos. Neste caso, não ambiciono ver ninguém mais belo. Vem comigo, obedece-me. Teus músculos ainda estão na infância, não têm nenhuma força. Realmente. Meu espírito, como em sonho, está acorrentado. A morte de meu pai, a fraqueza que sinto. Perdi todos os amigos em um naufrágio. E sei que todas as ameaças desta senhora, de quem sou prisioneiro, eu suportaria se pudesse uma só vez ao dia de meu cárcere ver esta jovem. Que me importa que a liberdade possa existir em todo o mundo? Terei mais liberdade nesta prisão. Vai bem. Sigamos. Trabalhaste muito bem, querido Ariel. Aguarda as minhas ordens. Ficai tranquilo. Minha mãe tem melhor gênio do que demonstram suas palavras. Serás tão livre quanto o vento nas montanhas. Mas faz exatamente tudo o que eu te mandar, Ariel. Ponto por ponto. Acompanhai-me. Não digas nada. Por obséquio, senhor. Ficai alegre. Tendes motivo, como nós, de júbilo. Pois, que muito ultrapassa o que salvamos a tudo que perdemos. Mas quanto ao milagre, refiro-me à nossa salvação. Poucas pessoas falarão como nós. Por isso penso, caro senhor, que são menores as perdas que os ganhos. Cala-se, por obséquio. Essas palavras são para ele como um caldo frio. O relógio do espírito ele apressa. Em breve dará as horas. Senhor! Uma! Fala. Quando toda tristeza é tratada desta maneira, sabeis o que se ganha? Um dólar? Isso mesmo, uma dor. Tu falastes agora com mais acerto. Interpretastes com mais espírito do que eu esperava. É, assim sendo, meu senhor. Oh, céus, como ele tem a língua afiada. Por favor, parai com isso. De certo. Eu já parei. Contudo... Ele continua a falar. Apesar de esta ilha parecer deserta, inabitada e quase inacessível... Mas... Ele não poderia deixar escapar. Sentimos-lhes o ar doce e suave. Como de pulmões apodrecidos. Ou como se tivesse sido perfumado por um pântano. Aqui tudo é vantajoso para a vida. Sim, com exceção dos mantimentos. Que é o que não se encontra, ou muito pouco. Que aparência fresca e agradável desta relva, como é... verde. Na verdade, o chão é mau. Com leves tons verdes.
Mas o mais estranho de tudo isso, que é até inacreditável, é que as nossas vestes, que foram molhadas pela água do mar, estão agora tão novas como quando as pusemos pela primeira vez na África. Em Tunis. No casamento de Claribel, a bela filha do rei, com o príncipe de Tunis. Entupis-me os ouvidos com palavras que me são insuportáveis. Antes, em tal lugar, não tivesse casado minha filha. Pois à volta perdi meu filho. Como também a ela, porque estando tão distante da Itália, jamais a reverei. Oh, meu herdeiro de Milão e de Nápoles, que estranho peixe terá feito de ti alimento. Senhor, ele está vivo. Viu por cima das ondas abatê-las, as cristas cavalgando-lhes. Tenho certeza de que alcançou a praia salvo. Não. Não morreu. Senhor, a vós é que deveis dar graças por tal perda. Não quisestes conceder à nossa Europa a graça de possuir vossa filha, preferindo vir a perdê-la para um africano. Por obséquio, paz. Receio que perdemos vosso filho para sempre, tudo por vossa culpa. A maior perda também me coube em sorte. Ora, Sebastião, essas verdades são inoportunas. Arranhais a úlcera em vez de pôr-lhe em plastro. Exatamente. E cirurgicamente preciso. Para todos nós, o tempo fica ruim quando ficais nublado. O quão ruim? Mais que horrível. Próspera. Próspera. Que todas as infecções que o sol aspira dos atoleiros, dos paus e charcos, caiam sobre Próspera. Morte lenta a faça padecer! Esses espíritos me ouvem. Muito desejo amaldiçoá-la! Mas por coisinhas de nada se atiram sobre mim. Às vezes com caretas de monos. Que batem dentes e depois me mordem. Às vezes sob a forma de porco-espinho, que eriçam suas pontas e me machucam por demais os pés desnudos. Outras vezes fico todo envolvido por serpentes que me sibilam com suas línguas bífidas e me deixam louco! Eis que vejo um de teus espíritos. Só veio para atormentar-me por eu ser tardo no transporte da lenha. Deitar-me-ei no chão. Pode ser que não me veja. Sem mais ninguém. Maldição! Porque aqui não há nem bosques, nem arbustos pra gente se resguardar do tempo e... Já se anuncia nova tempestade. Já ouço assoviar o vento. Aquela nuvem lá embaixo. Aquela nuvem grande ali. Parece-se com um alforje sujo que está prestes a derramar seu conteúdo. Se trovejar, como da outra vez... Não sei onde esconder a cabeça. Aquela nuvem escura irá despejar-se aos baldes. O que temos aqui? Homem ou peixe? Vivo ou morto? É peixe? O cheiro é de peixe? Esse velho cheiro de ranço que lembra muito a peixe... Que
peixe esquisito. Se eu estivesse na Inglaterra, como me aconteceu uma vez, e fosse dono desse peixe em pintura, não haveria tolo de feira que não pagasse uma moeda de prata para vê-lo. Então, este monstro me deixaria rico. Naquela terra não há animal estranho que não faça nobres. Não dão um centavo para auxiliar um aleijado, mas darão 10 para ver um índio morto. Pernas? Como as de gente? E barbatanas? Como braços? E quente? Oh, minha nossa! Minha nossa! Abandonei minha primeira opinião. Mudei de ideia. Isso não é peixe, mas um morador daquela ilha que a trovoada derrubou. Ai de mim, recomeça a tempestade. O melhor que eu tenho a fazer é ficar debaixo do manto dele. Em toda a redondeza não há outro abrigo. A necessidade nos faz ter estranhos companheiros de leito. Não atormentes, Mio! The master, the swabber, the bosun and I, the gunner and his mate, love Maul, Meg and Marion and Marjorie. But none of us cared for Kate, for she had a tongue with a tang, would cry to a sailor, go hang. She loved not the savor of tar nor of pitch. Yet, oh fuck. Yet a tailor might scratch her where'er she did itch. Then to sea, boys, and let her go hang. Then to sea, boys, and let her... Essa melodia é muito lúgubre para o enterro de uma pessoa. Bem, aqui está o meu consolo. O que é isso? Teremos demônios aqui? Pregai nos peças, fantasiando-vos de selvagens e homens da Índia. Não escapei de morrer afogado para ter medo desses seus quatro pés. O espírito atormenta-me! Deve ser um monstro da ilha com quatro pernas que provavelmente apanhou febre. Mas onde terá ele aprendido nossa linguagem? Ou vou dar-lhe algum fortificante? Se o deixar bom e puder domesticá-lo e levá-lo comigo para Nápoles, será presente para qualquer imperador. Oh, por favor, não atormentes-me mais. Levo já a lenha para casa. Está com acesso agora, não havendo muito senso no que fala. Vou dar-lhe a prova da minha garrafa. Cria ânimo. Abri a boca. Isto vos sacudirá o próprio tremor. É uma maravilha. Ninguém sabe onde encontrará um amigo. Abre a mandíbula. Parece-me que conheço essa voz. Deve ser de... Mas pereceu afogado. Esses aqui são demônios. Oh, defendei-me! Quatro pernas e duas vozes. É um monstro primoroso. Vamos. Amém. Vou pôr um pouco também na outra boca. Stefano! A tua outra boca me chamou pelo nome? Piedade. Piedade não é monstro, é demônio. Eu vou deixá-lo. Stefano! Se fores Stefano, toca-me, fala-me, não tenhas medo, porque sou Trínculo, teu bom amigo Trínculo. Se fores Trínculo, vem pra cá. Vou puxar-te pelas pernas mais curtas. Se aqui há pernas de Trínculo, só podem ser estas. És Trínculo de verdade.
Mas como é que fostes virar excremento de bezerro da lua? Será que eles pele trincos? Eu pensei que ele houvesse sido vítima de raio, mas... Não morresse afogado, Stefano! Escondi-me debaixo da capa do bezerro da lua, de medo da tempestade, e tu, Stefano, estás vivo! Stefano! Dois napolitanos salvos! Por favor, não me vires assim. Meu estômago não está forte. Se estes são espíritos, por certo são coisa fina. Aquele é um deus valente que me pode dar licor celestial. Vou ajoelhar-me. Como escapaste? Como chegastes até aqui? Jura-me por essa garrafa. Como conseguiste escapar? Eu me salvei em cima de uma barrica de xeres que os marinheiros atiraram ao mar. Quero jurar por essa garrafa que ficarei sendo teu vassalo fiel. Esse licor não é terreno. E agora, jura-me, como conseguiste escapar? Nadando pra praia, homem, como um pato. Nado como um pato, eu posso jurar. Aqui, beija o livro. Podes nadar como um pato, mas foste feito como um ganso. Stefano, ainda há mais disso? Uma barriga inteira, homem. E então, bezerro da lua, como vai a tua febre? Não caíste o Senhor do céu? Caí da lua. Pode ter certeza. Eu já fui o homem da lua em uma época. Já te vi dentro dela e me prostrei diante de ti. Vamos. Jura por isto. Beijo o livro. Jura. Por nosso Senhor, esse monstro é bem tonto. E tive medo dele. Muito fraco, em verdade. O homem da lua. Que monstro mais ingênuo. Mostrar-te-ei cada polegada de terra fértil existente nesta ilha. Beijarei teus pés. Imploro-te, sê meu Deus. Então vem. Ajoelha-te e jura. Eu vou rir até morrer às custas deste monstro de cabeça de cachorro. Não pode haver monstro mais louco do que este. Tenho até vontade de dar-lhe uma coça. Opa, cuidado, está bêbado o pobre monstro, não está? Vamos, beija. Hei de mostrar-te as fontes saudáveis. Eu colherei frutas frescas para ti. Eu pescarei para ti e trarei muita lenha. Que a peste carregue a tirana a quem estou preso. Já não lhe levarei feixes de lenha, sim, vou seguir a ti. Oh, homem prodigioso. É um monstro muito ridículo fazer de um pobre bêbado um prodígio. Permite que te traga maçãs bravas. Com minhas unhas grandes vou tirar-te da terra as mais belas trufas. Um ninho de ave vou mostrar-te. E o meio mais fácil de armar as ciladas para os macaquinhos. Irei contigo aos bosques de aveleiras. E algumas vezes, filhotes de gaivotas, te trarei das rochas. Virás comigo. Só quero que me indiques o caminho sem maior palavreado, Trinculo. Uma vez que os reis da nossa companhia morreram afogados, tomaremos posse disto. Adeus, mestra! Adeus! Adeus! O monstro que uiva é um monstro que se embriaga. Já não farei barragem pra peixe, nem irei buscar mais lenha quando ela me mandar. Não lavo prato, nem carrego peixe. Carimban! Tenho um novo mestre! Viva a liberdade! Liberdade! Viva! Viva a liberdade! Liberdade! Viva! Viva! Viva a liberdade! Vá, bravo monstro! Mostra-nos o caminho!
esta tarefa humilde poderia ser-me tão repugnante quanto odiosa. Mas a dama a que sirvo anima os mortos e em prazer transforma este cansaço. 10 vezes mais que gentil ela se mostra do que a mãe intratável. Toda feita de aspereza e rigor. Preciso agora carregar e empilhar alguns milhares destes tocos de lenha em obediência à sua imposição. Minha doce senhora sofre quando me vê neste áspero trabalho e diz que nunca foi imposta tarefa assim tão baixa a um trabalhador. Sou esquecido, mas estes pensamentos agradáveis me estimulam as forças. Quanto menos penso, mais sou produtivo. Por obséquio, não trabalheis assim. Antes o raio queimasse toda a lenha que obrigado sois a empilhar. Imploro, descansai, por favor. Quando ela for queimada, há de chorar por vos haver cansado. Minha mãe está agarrada aos livros. Seguramente não aparecerá por 3 horas. Ó, prezada senhora, baixará o sol até lá sem que eu possa concluir minha tarefa. Se vos quiser desassentar, carregarei um pouco a lenha. Por obséquio, dai-me essa. Eu mesma colocarei na pele. Não, preciosa criatura. Preferia quebrar o dorso, arrebentar os meus nervos, a vos ver degradada num serviço tão humilhante enquanto fico ocioso. É tão digno de mim esse trabalho quanto de vós e posso executá-lo mais depressa. Porque não me repugna. Como vejo o que acontece conosco? Pareceis fatigado. Não, nobre senhora. Faz manhã fresca na noite em que estás por perto. Dizei-me por obséquio, qual o vosso nome? Miranda. Oh, minha mãe. Revelei-o de encontro ao que ordenastes. Admirável Miranda. Remate de toda a perfeição. Digna do que no mundo há de mais raro. Pobre criança, já estás tocada. Esta visita o prova. Há numerosas damas, já dirigi olhares ternos. Por vezes, tendo-me os atentos ouvidos presos na harmonia de seu doce falar. Dotes variados me fizeram gostar de outras mulheres. Sem, contudo, empenhar nisso a alma toda. Porque sempre se opõe a algum defeito ou às suas qualidades mais sublimes para manchar-lhes o valor. Vós. Oh, vós. Sois tão perfeita. E incomparável. Fostes feita de tudo o que há de mais valioso na criação. Não me recordo de ninguém do meu sexo, nem vi nunca feições de outra mulher, tirando as minhas quando estou de frente ao espelho. E jamais tive ante os olhos quem pudesse chamar de homem. Como as pessoas são lá fora, desconheço completamente. Não quisera ter outro companheiro senão vós em todo o mundo. Nem consigo criar na imaginação outra pessoa a que eu pudesse amar. Mas falo muito. Vejo-o agora inteiramente contra as recomendações de minha mãe. Sou príncipe por posição, Miranda. Ou, porventura, rei. Antes não fosse. Minha alma é que vai vos falar. No mesmo instante em que vos vi, voou-me do peito o coração para servir-vos. Ser vosso fiel escravo. Por vossa causa, transformei-me num paciente lenhador. Amais-me? Ó céu, ó terra, sedes testemunhas do que direi. Mais do que a tudo que existe neste mundo, eu vos amo, estimo e honro. Sou tola. Por chorar do que me alegra. Qual a causa de chorardes? Porque nada valho e não me atrevo a oferecer-vos tudo o que eu desejaria dar e muito menos a receber o que não cheguei a possuir. Mas é criancice. Quanto mais tenta esconder-se, minha afeição maior se mostra. Fora esperteza vergonhosa. Santa inocência, ensina-me a expressar-me. Sou vossa esposa.
se me desposardes. Do contrário, morrerei servindo-vos. Podeis me recusar por companheira, mas vossa criada poderei ser sempre. Oh, minha querida, minha senhora, e eu sempre assim humilde. Meu marido, então? Sim. Aceita-vos o coração como a escravidão aceita a liberdade. Eis minha mão. E a minha aqui. E com ela meu coração. E agora, Deus. Por uma meia hora. Até mesmo por milhares. Se eu tivesse uma lavoura nesta ilha, meu senhor, que faria eu se rei dela fosse? Pareces embriagado sem ter bebido vinho. Nenhuma ocupação. Todos os homens ociosos, todos. As mulheres também, mas inocentes e puras. Faltaria soberania. E ele, de certo, seria o rei. Da república, o fim esquece o início. Natureza. Natureza. Todas as coisas em comum seriam produzidas por si mesmas, sem suor nem esforço, só para alimentar o meu povo ingênuo. E casamentos? Haveria entre eles? Não, meu caro. Todos vadios, vilões e prostitutas. Ah, governaria de tal modo que deixaria para trás a própria idade de ouro. Deus vos guarde, majestade. Vida longa, Gonzalo! E vós, senhor, não me estáis ouvindo? Para, por obséquio. Para mim não falaste coisa nenhuma. Acredito no que diz vossa majestade, mas assim fiz para aproveitar a oportunidade de mostrar a esses cavalheiros que eles são de pulmões tão delicados e sensíveis que rende coisa nenhuma. Estávamos rindo de vós. Mas em matéria de gracejos sou coisa nenhuma para vós. Assim continuais a rir de coisa nenhuma. Mas que golpe mais certeiro. Ah, não se irrite, meu caro senhor. De forma alguma. Eu não vou perder o senso assim com tanta facilidade. Sinto os olhos pesados. Quereis rir vendo-me dormir? Dormi e escutai-nos. Como assim? Já dormiu tão depressa? Quem me dera meus olhos fechassem tão depressa como estes pensamentos. Oh, mas parece que estão propensos a isso. Não recusei sua pesada oferta. Muito raramente ele visita a mágoa, mas quando o faz, é de real consolo. Nós dois, caro senhor, vos guardaremos. Enquanto repousar, desvelaremos por vossa segurança. Obrigado. Oh, mas que cansaço. Que curiosa fadiga se apossou deles. Sem dúvida é o clima. E nossas pálpebras, por que não pesaram com o clima? Eu não me sinto nada sonolento. Nem eu. Meu espírito está desperto. Caíram ao mesmo tempo como por vontade. Sucumbiram como por um raio. Que poderíamos, meu digno Sebastião? Ou nós dois? Não mais... E, no entanto, vejo em teu rosto tudo o que podia ser. É a ocasião que te chama. A minha vívida fantasia percebe uma coroa que te baixa sobre a cabeça. O quê? Estás acordado? Não ouves minha voz? Ouço. Contudo, é uma linguagem assaz sonolenta. Falas do fundo do teu sono. O que foi que disseste? Repouso extraordinário esse... Com os olhos abertos e a dormir de pé, falando, movendo-te e a dormir pesadamente. Meu nobre Sebastião, deixas a tua mente adormecer. Morrer de todo. Piscar enquanto ficas acordado. Roncas distintamente. Há algum sentido nesse teu ronco? Estou falando mais sério que de costume. O que devias fazer também, porque me compreendes, assim tua valia triplicaria. Bem, sou uma água parada.
Venha, vou mostrar-vos como há de correr. Fazei-o. Minha preguiça hereditária me encoraja mais a não fluir. Ouvi, senhor. Aquele nobre ali quase persuadiu o monarca que seu filho ainda está vivo. É tão absurdo que este não tenha se afogado como a esse homem que ali dorme nadar. Não tenho esperança de que ele tenha escapado. Oh, como dessa mínima esperança vos nasce uma esperança muito grande. Não ter sobre isto esperança é ter sobre outra coisa uma tão grande que a própria vista da ambição não pode devassar-lhe os arcanos. Concordas comigo que Ferdinando pereceu? Ah, concordo. Então diga-me, quem é o herdeiro mais próximo do trono? Claribel. Ela, a rainha de Tunis, que mora a 10 léguas para além da vida humana. Ela, por causa de quem fomos tragados pelas ondas, embora vomitados por elas outra vez, para que parte pudessem tomar numa grande peça em que o passado é prólogo e o futuro depende só de nós dois. O que estás a dizer é um absurdo. Admitamos que a morte dominasse aqueles que neste momento não se encontrariam em pior situação. Vive quem pode governar Nápoles tão bem como esse que dorme ali estendido. Oh, se tivesses em mente o que eu tenho, como este sono vos ajudaria em vossa promoção, compreendeis-me? Sim, compreendo. E como de vossa vontade, usarás a vossa sorte? Lembro-me agora que já destronaste a vossa alma próspera. Verdade? E vede como essas vestes me vestem bem no corpo. Os vassalos de minha irmã, antes meus companheiros, hoje são meus criados. Quanto à vossa consciência... Ora, senhor, onde é que há isso? Se coubessem entre mim e Milão, 20 consciências poderiam gelar e derreter-se sem que me afetassem. Ali se acha vosso irmão. Não vale mais do que a terra sobre a qual repousa. Se fosse agora o que parece ser um defunto, poderia eu, com este aço obediente, usando apenas 3 polegadas dele para sempre, deixá-lo preso ao leito. De igual modo faríeis vós, lançando num silêncio que nunca cabe o tal senhor conselheiro, que desta arte não nos censuraria. Caro amigo, teu caso é o meu fanal. Do mesmo modo que obtiveste Milão, hei de obter Nápoles. Saca a espada. Um simples golpe vai livrar-te de um tributo, enquanto eu... o rei, te darei afeto. Saquemos juntos. Quando eu levantar a minha mão, fazei o mesmo para atacar Gonzalo. Traição como do estilo, eis que estás desperta. Se ainda tens amor à vida, põe fins à cesta comprida. Alerta, alerta. Bons anjos, amparai o rei. O que é isso? Por que empunhastes a espada? Por que esse olhar de fantasma? O que aconteceu? Enquanto nós estávamos a vigiar o vosso sono, cuidadosos, agora mesmo, ouvimos um ruído como um rugido de touros ou de leões. Não acordastes? Para mim era um ruído insuportável. Não ouvi nada. Foi um estrondo de apavorar o ouvido até de um monstro, de produzir um terremoto. Ouviste algo, Gonzalo? Por minha honra, senhor, ouvi apenas um sussurro muito estranho. Foi quando abri os olhos e vi as espadas assim nuas. É mais prudente ficarmos de guarda ou mudarmos de lugar. Seguremos as espadas. Saiamos logo deste lugar para procurarmos meu pobre filho. Vá à frente. O que Próspera mandou cumprir com brilho. Parte agora, rei, à procura de teu filho. Estás bêbado? Não me fales. Quando o barril ficar vazio, beberemos água. Antes disso, nem uma gota. Por isso, criemos coragem. Vamos abordá-lo. Monstro criado, bebe a minha saúde. Monstro criado. A loucura desta ilha. Dizem que só há 5 habitantes da ilha, 3 aqui estão. Se os outros 2 tiverem o cérebro como nós, o estado não irá lá muito bem das pernas. Bezerro da lua, fala uma vez da vida, se fores um bom bezerro da lua. Como está a tua honra?
Deixa-me lamber a sola de teus sapatos. Não hei de continuar o trabalho dele. Não é corajoso? Mentiroso! És um monstro ignorante. Encontro em condições de esbarrar no oficial de justiça. Vamos, diga, peixe defasso. Não irás dizer uma mentira monstruosa, sendo como és metade peixe e metade monstro? Vês como ele zomba de mim? Consentes isso, príncipe? Príncipe, ele disse! Como um monstro assim pode ser tão ingênuo? Vê, vai recomeçar! Mata-o a dentadas! Trínculo, para com essa língua suja. Se provocares desordem, na primeira árvore. O pobre monstro é meu súdito e não sofrerá nenhuma indignidade. Obrigado, meu nobre lorde. Por acaso queres ouvir mais uma vez a proposta que outrora te fiz, senhor? Quero, sem dúvida. Ajoelhe e repete-a. Ficarei de pé, assim como o Trínculo. Como já te disse antes, sou servo de uma tirana, uma feiticeira, que por meio de astúcia me despojou desta ilha. Mentiroso! Tu é que mentes! Tu é que mentes, Síbio Bobo! Eu não menti. Trínculo, se eu interromperdes mais uma vez em sua história, com esta mão arranco-vos alguns dentes. Mas eu não falei nada. Nem mais uma palavra. Continua. Como eu disse, foi por feitiçaria que ela ficou com esta ilha. De mim ela roubou. Caso tua honra desejar castigá-la, serás o dono desta ilha e eu teu criado. Mas de que modo faremos isso? Podes conduzir-me até o inimigo? Posso sim, meu senhor. Hei de entregá-la quando estiver dormindo. E então poderás meter-lhe na cabeça um prego. Ah, é mentira. Tu não podes, não. Bobo sarapintado, tipo imundo. Suplico a tua alteza, dá-lhe golpes de castigo e tomar-lhe a garrafa. Mas por quê? O que eu fiz? Eu não fiz nada. Eu vou mudar de lugar. Não dissesse que o monstro estava mentindo? Mentiroso! Ah, mentiroso eu? Então toma isto. Se gostares disto, desmente-me mais uma vez. Ei, mas por que eu não te desmenti, Stefano? Pois então que a peste carregue vosso monstro e o diabo vos arranque os dedos. Agora, continue a tua história. Tua e coloca-te mais longe. Agora, continue. Ora, como eu disse, ela tem o hábito de dormir tranquilamente toda a tarde. Assim será possível asfixiá-la após a teres privado de seus livros. Ou munido de um pau lhe partirás em dois o crânio, se não a estriparás com qualquer vara ou lhe cortará a garganta com uma faca. Mas lembre-se de primeiro tomar-lhe os livros, pois sem eles ela é uma palerma como eu. Já não dispondo de espírito nenhum que possa mandar. Todos lhe têm um ódio estranhado como eu. Basta queimar-lhe os livros. Oh, mas o que é, sobretudo, de estimar-se é a beleza de sua filha. Mulher nenhuma jamais eu vi, tirando Sicorex, minha querida mãe. Mas sua beleza suplanta a Sicorex, como o sol suplanta a lua. Verdade? Tão bonita assim? Muito, senhor. Há de enfeitar-te o leito, posso jurar-te. E também dar-te bela prole. Monstro, eu vou matar essa bruxa. Sua filha e eu seremos rei e rainha. E Trínculo e tu próprio sereis vice-reis. Agrada-te a proposta, Trínculo? Excelente! Dê minha mão. Ah, sinto por ter te batido.
É certo ela dormir próximo a esta hora do dia. Queres então destruí-la? Sim. Por minha honra. Devo contar à minha senhora. Deixas-me muito alegre. Transbordo de prazer. Vamos, cantemos, Trínculo. Zombemos dela. Vamos rir dela. O pensamento é livre. Embriagá-la e arrebentá-la. O pensamento é livre. Agarrá-la e esfaquear, o pensamento é livre. Capturá-la e enforcá-la, o pensamento é livre. Enganá-la e matá-la, o pensamento é livre. O que significa isso? Se fores um homem, então mostra-te. Ah, que meus pecados sejam perdoados. Misericórdia de nós. Estás com medo? Não, monstro, eu não. Não tenhas medo. Esta ilha é sempre cheia de ruídos, sons e agradáveis áreas que só deleitam sem causar-nos dano. Muitas vezes o som de mil instrumentos de possante bulha estrondam meus ouvidos. Outras vezes são vozes que, embora eu tenha despertado de um longo sono, me fazem dormir de novo. Então, em sonhos, eu vejo as nuvens que se afastam, mostrando seus tesouros como se estivessem prestes a chover sobre mim, de tal modo que, ao acordar, eu choro desejando o sonho. Este vai me ser um reino e tanto. Eu vou ter música de graça. Quando Próspera for destruída. Por Deus. É-me impossível dar mais um passo. Preciso de descanso. Não te censuro, velho, porque eu próprio me sinto fatigado. Assenta-te e descansa. Neste ponto deixo toda a esperança, recusando-me a ouvir-lhe as vãs lisonjas. Ora bem, pois que se vá. Alegro-me por vê-lo tão desesperançado. Isso nos dá uma vantagem e devemos aproveitá-la. Que seja hoje à noite. Ah, que harmonia, meus bons amigos. Escutai. Mas que suave melodia. Oh, céus, dai-nos bons guardas. É um banquete muito farto. Agora creio que haja unicórnios. Se eu relatasse em Nápoles tudo isso, alguém acreditaria? Oh. Fome não nos falta. Querem provar o que há aqui? Ora, senhor, não tenhais medo. Vou sentar-me para comer, embora perca a vida. Ora bem, o melhor já passou. Sois três homens pecadores, que o destino fez o mar nunca saciado vomitar nas praias. Justamente nesta ilha que não deve conter seres humanos, por não serdes dignos de conviver com os outros homens, a razão vou lhes tirar! Todos loucos! Eu e meus companheiros somos servos do destino. Os elementos de que vossas espadas são compostas poderiam tão bem ferir os ventos sibilantes como estragar de leve uma penugem de minhas asas. Mas devem vos lembrar
Esta agora é minha incumbência, pois vós três expulsaram de Milão a boa Próspera com sua inocente filha. E por esse feito maligno, que as potências que podem tardar, mas jamais esquecem, contra vosso sossego concitarão mares, furiosos, praias, todas as criaturas. De teu filho Alonso te privaram. Pela minha voz anunciam a ti destruição morosa, que vos há de passo a passo seguir por onde fortes. Com muita perfeição tomaste a forma de Árpia, meu Ariel. Meus sortilégios estão sendo eficientes, deixando esses meus inimigos presos à sua própria loucura. Todos eles agora estão em minhas mãos. Em nome do que é mais sagrado, senhor, por que olhais tão fixamente? É monstruoso. Monstruoso. Pareceu-me que as ondas tinham voz e me falavam. Que ventos me cantavam. E que o trovão, órgão profundo e pavoroso, vinham me dizer o nome de Próspera. E a morte me anunciavam. Meu filho encontrou leito no chão lodoso. Irei, pois, procurá-lo até onde não chegou sonda nenhuma. E na lama com ele sepultar-me. Dá-me de cada vez um só demônio que legiões vencerei! Estou contigo, Sebastião! Aqueles três estão desesperados. A culpa deles, tal qual veneno, cuja ação demora para se patentear, só agora os rói por dentro. Assim concito-vos a ir atrás deles, para resguardarmos todas as consequências a que poderia levá-los à loucura. Se vos punir com muita austeridade e farto prêmio, os trabalhos vos compensa. Pois o fio de minha vida vos entrego agora, de que eu própria dependo. Todas essas vexações não passavam de experiências a que tua afeição foi submetida. Oh, Ferdinando, não rias de mim por elogiá-la assim, pois vais em breve convencer-te de quanto ela ultrapassa quaisquer louvores por segui-la. Mesmo contra um oráculo, creio nisso. Então, como presente meu, e como tua aquisição muito dignamente alcançada, recebe minha filha. Mas se lhe desatares o laço virginal antes de haverem sido celebradas as santas cerimônias, o céu não derramará o grato orvalho para abençoar essa união. Pelo meu desejo de tranquilos dias, vida muito longa e bela prole, os argumentos dos gênios da maldade nunca hão de mudar a honra em luxúria. Bela jura. Senta-te, pois, e conversem. Ela te pertence agora. Monstro, vossa fada, que dizeis ser uma fada sem maldade, procedeu simplesmente conosco como com marotos. Monstro, sinto o cheiro de urina de cavalo que me causa grande indignação ao nariz. Ao meu também. Estás ouvindo, monstro? Meu bom senhor, concedei-me um pouco mais de vosso favor. Sim, mas perdemos as garrafas no atoleiro. O que não constitui para nós apenas uma desgraça, monstro, mas perda irreparável. E eu sinto mais do que toda esta umidade. Isso ainda é trabalho de vossa fada sem maldade, monstro! Ariel? Meu servo diligente! Ariel! Que deseja, mestra poderosa? Aqui estou. Depressa.
Vai buscar-me os espíritos sobre os quais te dei força e a que os reúne. Concita-os a moverem-se, porque desejo apresentar aos olhos deste amoroso casal algumas ilusões de minha arte. Prometi-lhes e de mim e suor esperam. Agora? Sim, num piscar de olhos. Antes que diga, vai e vem. Amais-me, mestra? Não? De coração, meu delicado Ariel. Vá. Oh, mistress mine, where are you roaming? Oh, stay and hear your true love's coming. That can sing both high and low. Trip no further, pretty sweeting, journeys end in lovers meeting. Every wise man's son does know what is love, 'tis not hereafter. Present mirth at present laughter, what's to come is still unsure. In delay there lies no plenty, then come kiss me sweet and twenty. Youth's a stifle now, and ser prestimoso. Não afrouxes a rédea dos carinhos. Os mais fortes juramentos são palha para o fogo dos sentidos. Ficai tranquila, senhora. A branca e fria neve da virgindade que trago no meu coração me abate por completo o calor dos sentidos. Muito bem. E agora? Apenas olhos. Ninguém fale. Não me esquece a traça infame do animal Caliban e de seus cúmplices contra a minha existência. Muito bem, é o bastante. Ide-vos todos! Curioso como vossa mãe se encontra sob violenta paixão. A não ser hoje, nunca a vi externar tão forte cólera. Pareceis um tanto inquieto, caro filho, como quem sente medo. Criai ânimo, senhor. Nossos festejos agora terminaram. Assim como vos preveni, eram espíritos todos esses atores. Dissiparam-se no ar, o impalpável ar. E tal como o grosseiro substrato desta vista, as torres que se elevam para as nuvens, os palácios altivos, as igrejas majestosas, o próprio globo imenso com tudo o que nele contém, hão de sumir-se. Assim também como se deu com essa visão tênue, sem deixarem vestígio algum. Somos feitos da matéria dos sonhos. Nossa vida pequenina é cercada pelo sono.
Irritei-me, eu reconheço. Caso vos for do agrado, entrai na cela para ir repousardes. Enquanto isso, darei algumas voltas para tornar-me calma. Paz vos desejamos. Rápido como o pensamento. Vem, meu fiel Ariel. O que queres? Espírito, precisamos estar prontos para encontrar Caliban. É certo, mestra. Dize-me onde deixaste esses lacaios. Eu já disse, senhora. Estavam todos vermelhos de bebida. Por fim, deixei-os no pântano coberto de imundícies, lá onde até o queixo se contorcem para da lama se livrarem pegajosa. Muito bem, caro pássaro. Vai à casa e traze o que encontrares de badulaques para enganarmos esses malfeitores. Já vou, já vou. Demônio. É um demônio de nascença. Onde a educação jamais conseguiu atuar, todos os meus esforços foram perdidos. Sim, todos, todos perdidos completamente. Vou atormentá-los até que rujam! Silêncio. Passos leves, pois estamos perto de sua cela. Ah, não. Cala de si, meu. Volta a pouco. Estamos na entrada da cela. Dá-me a mão. Já começo a ter pensamentos sanguinários. Ei! Rei Stefano, ó digno Stefano! Vê que belo guarda-roupa que está para ti! Esqueça essas coisas, tolo! São bugigangas! Oh! Oh, monstro, sabemos muito bem o que sejam pacotilhas! Oh, Rei Stefano! Tira esse manto, Trínculo. Por esta mão quero esse manto. Tua graça o terá. Estou no sonho, não estou? Ai, como poderia ser real? Procura companhia, senhor? O que estás pensando para ficar diante desses andrajos? Deixa isso, a morte dela primeiro. Fica quieto, monstro. Senhora Linha, esse não seria o meu gibão? A ele! Com a licença de vossa graça, mas... sabemos roubar em linha reta. Muito obrigado pela pilhéria. Fica com esta roupa. Não se dirá que o espírito não é recompensado enquanto eu for rei deste país. Monstro, passe visco nos dedos e some com o resto da roupa. Não quero nada. Perderemos tempo com isso e nos transformaremos em macacos. Monstro, espicha os dedos. Caso contrário, expulso-te do meu reino. Vamos, carrega isto. E isto? Sim, e mais isto. Pega, montanha, pega! Prateado! Nesse instante, meus inimigos se acham de todo ao meu dispor. Concretizam-se, enfim, meus planos todos. Em breve, meu trabalho terminará. E então, terás a liberdade do ar.
Diga-me, meu espírito, como está o rei e a sua comitiva? Justamente como os deixastes, prisioneiros todos. O rei, o mano dele e o vosso se acham completamente fora do juízo, salientando-se aquele que chamastes de o bom velho senhor Gonzalo. As lágrimas lhe correm pelos fios da barba como gotas do inverno nos caniços. De tal modo vossos encantamentos os trabalham, que se os visseis agora, seria certeza ficardes comovida. É assim que pensas, espírito? Eu ficaria, senhora, se fosse humano. O mesmo comigo. Sendo ar apenas como és, revelas tanto sentimento por suas aflições, e eu que me incluo entre os de sua espécie, e as dores sinto como os prazeres, sinto tão profundamente, tal como qualquer um deles. Então não podia mostrar-me nesse momento crucial tão menos abalada. Chamada à razão é mais nobre o perdão do que a vingança. Estando todos arrependidos, não se estende o impulso do meu intento, nem sequer a um simples franzir do sobrecenho. Vai, liberta-os, meu Ariel. Vou romper o encantamento. A razão restituir-lhes e fazê-los voltar ao que eram. Vou buscá-los, mestra. Vós, elfos, das colinas e dos córregos, das lagoas tranquilas e dos bosques, e vós, que rastro não deixais na areia, quando caçais Netuno nas vazantes, ou dele vos furtais quando retorna. Vós, anõezinhos brincalhões, que círculos à luz do luar traçais de ervas amargas que as ovelhas recusam. E vós, outros, que criais os cogumelos noturnos e vos alegrais com o toque solene da manhã, com cujo auxílio, muito embora sejais mestres fraquinhos. Apagar-se o sol ao meio-dia, chamei os ventos mais revoltos, guerra suscitei a troadora entre o mar verde e a abóboda azulada, o estrondoso trovão provi de fogo, o tronco altivo do carvalho abri ao meio de seu próprio corisco me valendo, abalada deixei os promontórios de fortes alicerces, os pinheiros e cedros arranquei pelas raízes, os túmulos faziam despertar os que nele repousavam e abrindo-se deixavam-nos sair, tão forte era minha arte. Magia negra neste momento me abjuro. Uma vez conjurada mais um pouco de música celeste, o que ora faço, para que nos sentidos lhes atue, tal é o poder do encantamento aéreo. Quebrarei a varinha. Há muitas braças do solo a enterrarei. E em fundo, jamais tocado por nenhuma sonda, afogarei meu livro.
meus encantamentos, ora imobilizado, te encontras. Oh, bom Gonzalo, meu salvador sincero, servidor dedicado de teu amo. Hei de pagar-te em casa os benefícios com palavras e obras. Por maneira crudelíssima, Alonso, procedeste comigo e minha filha. Por teu mano, foste nisso levado. Este é o motivo de suas dores, Sebastião. Minha carne, meu sangue. Você, meu irmão, que a ambição deste acolhida, expulsando o remorso e a natureza que com Sebastião planejastes assassinar vosso monarca, recebe o meu perdão, embora sejas um desnaturado. O entendimento já começa a crescer. Ariel, vai até a cela e de lá traze meu vestido e sapato. Trocarei essa roupa e vou ficar como eu era em Milão. Depressa, espírito, falta pouco para ficares livre. Ah, como vou sentir tua falta, Ariel. Mas pouco importa, ficarás livre. Assim. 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 Aqui vedes a antiga duquesa de Milão, Próspera. Lhes dou as boas-vindas. Se és ela mesmo ou não, ou qualquer mágico fantasma que até há pouco de mim zombaram, como decidir-me? Como de carne e sangue tens o pulso. E desde que te vi, sinto acalmar-se minha inquietação da mente, que a loucura muito receio em mim nascer fizera. Tudo isso, se isso tudo for verdade, tem uma história por demais estranha. Resigno teu ducado. E te conjuro a me perdoar as faltas. Porém, como pode estar Próspera viva e nesta ilha? Primeiramente, nobre amigo, deixa que te abrace a velhice. Oh. Pois sua honra não conhece medida nem limites. Se tudo isso é real ou imaginário, não poderei jurá-lo. Bem-vindos sois, amigos. Se eu quisesse, meu par de nobres, eu pudera agora fazer que contra vós se condensasse a cólera do rei, desmascarando-vos como dois vis traidores. Mas não quero, neste instante, contar coisa nenhuma. O diabo fala pela tua boca. Não. A vós, senhor perverso, a quem não posso dar o nome de irmão sem que me suje a boca. A falta mais hedionda vos perdoo. Perdoo todas. Mas neste momento reclamo meu ducado que por força tereis de me entregar. Se fores Próspera realmente, então revela-nos como enfim te salvaste. Dize como nos encontraste aqui e nós que há 3 horas apenas naufragamos nesta praia. Onde eu perdi meu caro Ferdinando. Sinto muito, senhor. Pois perdi minha filha. Filha? Há quanto tempo perdeste tua filha? Na última tempestade. Porém, por mais que houvessem sido privados dos sentidos, crede que sou, de fato, Próspera. Sois bem-vindo, senhor. É nesta cela que tenho minha corte. Examinai-a por obséquio. Estás usando de esperteza, príncipe? Não, querida. Por nada neste mundo poderia fazê-lo. Sim, por um par de reinos poderíeis altercar. E eu chamaria isso jogo correto.
Se tudo isso for outra vez uma ilusão desta ilha, duas vezes perdi meu caro filho. Embora ameacem-me, os mares são piedosos. Amaldiçoei-o sem razão para isso. Que te envolvam as bênçãos incontáveis de um venturoso pai. Alça-te e dize como vieste aqui ter. Oh, que milagre! Que soberbas criaturas aqui vieram! Como os homens são seres belos! Ah, admirável mundo novo que tem tais habitantes! Para ti isso é novo. Quem é a jovem com quem jogavas? A deusa que nos separou porque ora de novo nos reunira? É criatura mortal, senhor. Mas pela providência imortal que me foi dada, fiz a escolha quando o consentimento não podia pedir do meu bom pai. Certo de que pai já não tinha. Dai-me as mãos. Que seja. Amém. Foi bem feito? Otimamente, zeloso espírito. Podes agora libertar Caliban e os demais. Desfaze o encanto. Não possível! Coragem, monstro raio! Coragem! Se o que eu trago na cabeça forem espiões de verdade, temos uma aparição admirável. Oh, Cédebos, que espíritos notáveis de verdade. Quão bela está a minha ama. Tenho medo que ela me castigue. Que coisas ora nos surgem, meu senhor Antônio. Poderemos comprá-las? De certo. Uma delas é puro peixe, sem nenhuma dúvida vendável no mercado. Esses três indivíduos me roubaram e tramaram juntos tirar minha vida. Dois desses marotos são vossos conhecidos. Esse bloco de escuridão é minha propriedade. Sofrerei até a morte. Aquele ali não é Stefano, meu despenseiro bêbado? Cambaleante de bêbado está Trincolo. Como vieste a cair nessa salmoura? De tal maneira, eu me meti na salmoura desde a última vez que vos vi, que tenho receio de que nunca mais me saia dos ossos, não é? E tu aí, Stefano? Oh, não me toqueis, não sou Stefano, mas pura cãibra. E tu querias ser rei da ilha, não é? Daria um rei bem doente. Aquela é a coisa mais estranha que eu já vi. Mas que asno reforçado eu fui tomando um bêbado por Deus. Ora? E inclinando-me diante deste imbecil. Vai logo embora. E de repor essas quinquilharias no lugar onde estavam. Foram roubadas, provavelmente. Senhor, convido Vossa Alteza e os vossos a entrarem em minha pobre cela para descansarem esta noite e logo pela manhã hei de vos levar todos a Nápoles, onde espero assistir ao matrimônio desses dois entes que nos são tão caros. Daí me acolherei a minha Milão, onde cada pensamento será dedicado à minha sepultura. Meu Ariel, deixo isso a ti. E após terminado
nos elementos ser livre. Where the bee sucks, there suck I. In a cowslip's bell I lie. There I couch when owls do cry. On a bat's back I do fly. After summer, merrily, merrily, merrily shall I live now. Under the blossom that hangs on the now.
relieved by prayer. Be